Dá um espaço para o cameraman. Vai, foge, foge, foge. Está aqui o GoPro International TV Show. Para a final. Então vais tomar a coça a seguir. Quanto é que está aqui? Quem não gosta daquela peça? Quanto é que está aqui? Não sei. Bom, aí há uns 6 anos atrás ainda fazias umas fitas, agora te esquece, tio. O portista está a calar, que elas contam ela dentro, mais nada. Elas contam ela dentro. Olha o game, olha o game da noite, o game da noite, o game da noite. Está aqui a repórter da GoPro. Baixo!